Fala galera que falou e hoje, mano, vamos jogar Minecraft. Mano, hoje vamos fazer aqui Minecraft Batalha dos Deuses, eu e minha irmã Paula. Então, manos, se você não é inscrito no canal, se inscreve no meio da minha irmã Paula Larissa. Então, manos, vamos começar. Manos, então, manos, já vamos começar. Eu sou o William, um deus que foi aprisionado injustamente. Eu sou o deus da destruição. Aquela deusa Paula acha que pode me prender. Bom, ela guarde minhas palavras. A minha fúria, eu vou quebrar isso aqui. Ah! Ela vai acabar perdendo. Escapei dessa prisão. Vou pegar aquela Paula. Ela vai se arrepender. E ela finalmente vai saber o que significa William Deus. Ai, ai. Eu antigamente não era um deus. Pra virar um deus, eu tive que derrotar outros deuses. Tive que destruir a deusa do amor em pedacinhos. E tive que acabar com a deusa da luxúria. Agora eu vou pegar aquela deusa Paula, minha maior inimiga. Eu acho que ninguém entende meu ranço com ela. Mas quem me tem? Ela foi a deusa que dizia que era minha amiga. Mas ela me traiu. No dia que eu precisei das mãos dela, quando eu caí, ela não me deu. Ela só fugiu. Depois disso, eu fiz ela se arrepender. Ai, foi muito ruim. Porque eu tive que segurar a mão dele. Eu tive que... Agora eu vou destruir ela em pedaços. Ninguém nunca vai ver batalha. Paula vai morrer. Estou sentindo o sangue dela perto. Está pra lá. Ai, ai, Paula. Você não tá me esperando. Ai! Dizem que Deus não pode morrer. Mas sim, eles morrem. Uns morrem e renascem. Cada um tem seu ponto que nasceu. Quando você morre como Deus, onde foi que você nasceu, você vai nascer. Eu tô sentindo ela está para lá. Paula! Ah, Creepers! O Creepers tá me atacando! Pau, sinta toda a minha ira! Desça aqui, sua covarde! Nunca! Desça aqui! Se você fosse uma deusa real, você teria coragem e desceria aqui. Sabia. Você não merece a chamada de deusa. Sabia. O nome deusa Paula era só mentira. Cadê você? Se fosse deusa de verdade, estaria na minha frente agora. E agora? Ah! Vem cá, se você é uma deusa!
Isso! Isso! Ah, eu tô sentindo! O poder dela enfervescendo sobre as minhas veias. Eu preciso da espada inútil dela. Eu vou lá. Eu agora, como Deus, eu me declaro o homem mais forte do mundo. Envelhece sim. Cadê? Cadê a pérola dela? A pérola dela está entre os três mundos. Eu ainda vou ser um deus bom. Vou te dar. Eu vou te dar minha espada encantada. Eu vou te dar minha espada encantada. Aí a gente vai lutar como verdadeiros deuses. Aqui. Aqui, minha espada encantada. Confia em mim. Aqui, ó. Larguei minha espada. Aqui está sua espada. Cadê? E a minha espada. Pega aí. Seu peitoral também. Joga meu peitoral. Ai. Foi bem difícil jogar. Agora, equipe-o e vamos batalhar. E aí vamos ver quem é mais forte. Aí vamos ver quem é mais forte. Bote seu peitoral antes de batalhar. Não dá pra eu. Tá com medo? Você acha que eu sou uma garota? Não lembro o que eu falei. Eu enfrentei um esqueleto e um zumbi ao mesmo tempo. Diferente de você. Não sei por que ainda disseram que você era uma deusa. Porque eu sou uma deusa. Porque meu planeta explodiu. Você não sabe da minha vida. E a idade de Deus. Eu sou por causa de Deus. Você não vai querer saber. Ele é meu. E agora, quando eu estava prestes a morrer, e agora, se prepare para batalhar, mão a mão, mão a mão, mão a mão, se prepare para batalhar, mão a mão, olhe para mim, sem arma nenhuma eu estou, venha, toma. Vem cá. Toma. Cadê você? E eu ganhei. Ha, ha, ha. Então, manos, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Manos, Paula perdeu várias vezes. Não foi, Paula? Foi. Ela agora vai dormir, mano. Mano, talvez o vídeo saia no canal dela, tá, manos? É. Então, manos, eu já fui. Eu tenho que dormir, ó. Poxa, velho, me deixa só dormir. Você vai acordar de novo, ó.
Ai, ai, como é bom dormir. Ai, ai, boa noite. Ai, ai, dormi com a espada na mão, é massa. Toma. Ei, para, desculpa. Vá, toma aí, toma aí. Desculpa, por... Toma a espada, pega ali a espada, pega ali a espada, vá. Foi mal por te fazer aquilo, cara. Eu levo pra cá. Agora. Essa é a casa... Você quer morar nessa casa? Não. Um deus não mora em casas de plebeus. Eu não sou plebeus. Não estranha. Eu não sou não. Não, é plebeu. Meu